Fizeste bullying ou cyberbullying contra alguém? Já sofreste bullying alguma vez? Já testemunhaste alguma situação de bullying? 100% dos jovens respondem que sim a pelo menos uma destas questões. Então significa que todos temos um papel a desempenhar para acabar com este comportamento, quer seja físico, psicológico ou online sem sentido. Então faz a tua parte. Para, bloqueia e conta. Para. Para e pensa antes de publicares alguma coisa que possa magoar alguém. Pensa como te sentirias se fosse contigo. Bloqueia. Se és vítima de cyberbullying, denuncia e bloqueia a pessoa que te está a fazer bullying. Conta. Se achas que estás a sofrer bullying, denuncia a pessoa que te está a fazer o bullying. À tua família, aos professores, aos funcionários e à escola segura. Bullying é crime. Ninguém merece ser maltratado. Todos. Podemos ajudar a colocar um fim nisto. Para sempre. Fazer bullying é para fracos.